Tranquilo aí com vocês? Tudo bem? Comigo, graças a Deus, agora tá bom. Melhor agora que sonho de menino. A conquista de você chegar aí. O bom é isso aqui, né? A gente chega, coloca aqui e peraí, deixa eu passar desse lado aí. Aí a pessoa entra no carro sem chave. Aí, gente. Olha o painel. Pra vocês darem uma olhada aqui direito. Tamanho da criança. Olha aí. Tá nessa moda aí que eu não sei tirar do bagulho do rádio ainda, não aprendi porque é o tipo que é, ó. Tudo os candi, né? Tá ligado o rádio, não sei nem desligar. Ó, borboletona de reduzir marcha. Borboletona de acelerar. Bom, vamos lá. Rodão. O principal é esse aqui, ó. Potência. Motor 3.5. Skyline do Velozes e Furiosos. Olha o botão. Carro de patrão agora, hein? Pensando em mim. Vamos ver mais um detalhezinho aqui. Agora a dona patroa não sabe abrir. Oh, olha isso, gente. Mas entramos para o clube do V. Sonho realizado. Sonho de menino. Agradeço a Deus, agradeço a todos pelas orações e estamos firmes. Um pouco triste pelo João Gabriel, mas feliz também. Deus abençoe a todos.